Primeiro-ministro Dona Matan Rué, que atua agradece para o deputado Sira, também aprova o orçamento geral do Estado, Rihun Rua, Rua Nulo, Recin Rua. E a quinta semana, né, deputado quinta legislatura, Parlamento Nacional, aprova a proposta orçamento geral do Estado, Tinang Rihun Rua, Rua Nulo, Recin Rua. E a final global, o voto a favor Hat Nulo, Recin Hat, contra Rua Nulo, Recin Ida, no abstenção zero. A foi em debate durante a Semana Rua e a fase generalidade, não especialidade. Primeiro-ministro Taur Matan Rua, clori oitavo governo constitucional, ato agradece ao Parlamento Nacional, deve participar no debate Orçamento Geral do Estado, batinan oin, torretan aprovação. É com grande satisfação e espírito do dever cumprido que hoje encerramos o debate com a votação final global do Orçamento Geral do Estado para o ano fiscal de 2022. Gostaria, em nome do oitavo governo constitucional, e em meu nome pessoal, agradecer a todas as distintas deputadas e distintos deputados pelo salutar debate desenvolvido, que muito contribuiu para o esclarecimento dos timorenses e para um melhor conhecimento das grandes opções do plano e o orçamento para o próximo ano, visando reforçar a resiliência do país e promover a coesão económica e social. Resistamos ainda com apreço às diversas intervenções e às diferentes opiniões político-partidárias, que apesar das divergências, souberam manter em aberto um espírito construtivo, centrando nos superiores interesses das pessoas. Acredito que estamos todos de parabéns pelas escolhas que fizemos e as decisões que tomamos neste momento difícil para melhorarmos a versão original, tornando-a mais consensual e sensível às legítimas expectativas de bem-estar e desenvolvimento do país e do nosso povo. Orçamento Geral do Estado tinha rigoroso no Recin Rua. Antes, né, governo prevê bilhão ida ponto no Recin, mas vai vir a votação e a final global, orçamento saeto bilhão Rua Recin. Também o Parlamento Nacional apresenta a proposta de alteração a Tocida Limanulo, para o governo no instituição Estado Sira. Entretanto, o orçamento tinha um Rio Roro no Recin Rua neve aprovado, sem lori para o Presidente da República, e a segunda-feira semana oin, lorong Rua Nulo, full em dezembro, tinha nem. Agostinho da Costa, Ferdi Soares, GMN.